Não pode ter acertado a nossa casa. Quando eu virar a esquina, minha casa vai estar lá, como sempre. Mãe! Mãe! Mikasa, segura esse lado! Temos que tirar ela daí! O quê? Rápido, Mikasa! Eu sei! Os titãs entraram na cidade, não foi? Eren, pega a Mikasa e fuja! Rápido! Eu quero fazer isso! Então sai logo daí! Minhas pernas estão quebradas, mesmo que consigam me tirar daqui. Eu não vou ser capaz de fugir correndo com vocês. Você entendeu? Então eu vou te carregar! Por que é que você nunca escuta o que sua mãe fala? Me escuta pelo menos uma vez! Mikasa! Se vocês não fugirem, nós vamos... Hannes! Pegue as crianças e suma daqui! Ah, Carla, não me subestime. Você me ouviu? Eu vou lá acabar com esses titãs e salvar vocês três! Espera! Não lute com eles! Eu poderia salvar aqueles dois, mas agora... eu finalmente vou poder pagar o favor que eu devo! Ei! Senhor Hannes! O que você tá fazendo? Muito obrigada. Ei! Não! Mamãe! Eren! Mikasa! Vocês têm que sobreviver! Oh, no!